Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para gravar mais um vídeo para vocês de Roblox. E hoje pessoal, estamos aqui no Ripple Minigames. Aê pessoal, a primeira vez aqui a gente gravar Roblox aqui no canal e o Ripple Minigames. Então bora lá pessoal, e quando começar aqui eu volto, vai demorar um pouquinho, mas tá, né? Gente, rapidinho, só olha aqui como é que tá engraçado aqui como o negócio. Gente, já tá acabando, então já vou voltar, né? Gente, vamos lá, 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 acabou, se o que era doce. Só que não, não tinha nada de gostoso aqui, né? Mas tá, tudo bom. Mas vamos lá. Tut, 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 cadut. Vamos esperar. Gente, ué, amanheceu de repente? Oxi. Gente, tava escuro e amanheceu de repente, gente. Ai, gente, botem aí nos comentários, né, a sugestão de jogos que vocês querem que eu traga aqui, gente. Vai ser Infection. Vamos lá. Será que a gente vai ser a pessoa zumbizinha, né? O infectado? Ou a gente vai ser sobrevivente, hein? Gente, lembrando, tô na conta do celular, tá? Ah, gente, eu nasci pertinho de um, pessoal. Ali, ó. Vamos se esconder, gente. Em um lugar bem, bem para lá do mapa. Tipo aqui, pessoal. É bem para lá do mapa. Ai, gente. Desculpa aí que travou, tá? Aqui é muito para lá do mapa, gente. Vamos ficar aqui escondidinha, gente. Tem só um e eu acho que ele tá parado, pessoal. Olha só que cara mais engraçada, gente, aqui, ó. Aqui, ó, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Pera aí, eu escrevi errado, gente, aqui, assim. Então, né, aqui. Vamos lá esperar, né? Oxi. Vamos lá. Será que eles vão achar gente, gente? Gente, gente, né? Tã, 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 tã. Tã, tã. Tã. Tá. Aê, gente, a gente sobreviveu e foi bem pouquinho, gente. Eu acho que tava bugada a pessoa. Aqui, gente, olha aqui, eu dançando. Aqui, gente. Gente, só dois ficaram lost. E aqui, gente, eu fiquei em primeiro. Win, ó. Eu não sei escrever um win, gente. Se eu escrever errado, gente. Desculpe, tá? Tá parecendo um M de quatro pernas, mas é um N, gente. É muito engraçado isso, gente. Vamos votar aqui. Olha, menininha, gente. Vamos lá, gente. Talvez a gente grave com Roblox. Vamos lá, gente. É aquele muito difícil. Muito difícil.
Mas tá, né? Ah! Gente, não acredito nisso. Ai, mano. In my temple, near was me was the one is Gente, eu não acredito nisso, gente. Mas vou chorar. Gente, comenta aí. Hashtag chateado. Bota aí, hashtag chateado, gente. Gente, ninguém ganhou, meu. Será por quem, pessoal? Será? Está, né? Bora lá votar. Quando for pra votar, né? Eu vou dançar, ó. Tutica Dududuti. Gente, eu esqueci de votar, gente. Mas eu gosto bastante desse Bombe Head. Bombe Head. Pessoal, vamos lá. Tantantantan. Será que eu vou ser a bomba? Será que eu vou ser explodido? Será que eu vou sobreviver? Será que vai dar tudo certo? Será que eu não vou ser jogada pra fora do mapa? Gente, quem é a bomba? Eu não estou vendo. Ali. É um menino amarelo, gente. Vocês estão vendo? Gente, ele tá perto. Vai morrer. Não. É a menina. Explodiu no meu lado, gente. Vocês viram aquilo? Aí a menininha. Ai, o menino. Ele encostou aí. Sou eu. Corre, corre. Corre, tchê. Ah, gente, bugou. Quem é agora? Não! Gente, a pessoa morreu, que bom. Gente, para de me seguir. Não! Corre, corre, corre. Aí a pessoa ficou do meu lado, gente. Sou eu. Corre, corre. Gente, corre. Ah, esse menino parece bom. Corre. Ele adivinhou onde a gente queria ir, pessoal. Ele é adivinhador. Pessoal. É aquela menina. Que susto. Achei que ela ia me pegar. Não fica perto das pessoas. A pessoa que foi a bomba foi bem que tava do meu lado, pessoal. Corre, pessoal. A pessoa ali vai estar quase explodindo. Gente, eu quero muito sobreviver, mas não tá pra hoje, não. Eu acho que não vai dar, não. Gente, eu não acredito, gente. Eu vou chorar de felicidade. Gente, ai, eu tô muito feliz. Aqui eu estou indo. Tô em primeiro lugar. Vou chorar, vou chorar. Gente, olha que eu...
Olha o meu emoji que eu comprei quando eu tava jogando em off. Ah, eu tô conseguindo ver, mas tá. Depois eu mostro, pessoal. Então, vamos lá. Que essa vai ser a última partida do vídeo, pessoal. Bora lá, gente. Vamos ver se a gente vai conseguir, né? Vai ser a nossa última partida do vídeo. Vai ser a última partida do vídeo, gente. Nossa, vai ser futebol. Eu achava que era outro. Vamos lá, eu sou do time azul. Vamos ficar aqui pra defender. Ai, gente, eu não quero ser goleira, não. Eu tô aqui. Sai! Não! Gente, fica aí, né? Ai, gente, eu vou cair no chão bem agora. A bola vai me atropelar, gente. A gente precisa tomar muito cuidado. Gol. Tô muito feliz. Fui eu que marquei, apareceu ali, gente. Que legal. Tô muito feliz. Vamos lá, não quero, é melhor eu sair do gol porque eu não gosto de ser goleira. Melhor que nosso time ganhe, né? Gente, não. Gente, o meu de novo! Que sorte! Gente, não deixa eles ir pra lá. Peraí, que tá bugou. Aí. Aê, gente! Aê, Arthur Gamer! Aqui, porque o box palma aqui, ó. Eu vou marcar? Não, foi essa pessoa. Parabéns. Eu achei que, gente, eu jurava que fosse eu. Gente, a gente tá ganhando. Que bom, né? Foi a Mônica? Tem certeza? Fica aqui, porque o bloco spawna aqui, ó. Isso. Gente, dois foi meu, gente. Gente, o nosso time ganhou. O que será que é isso? Gente, aqui apareceu ali. Ah, fui circular, não deu. Gente, eu fiquei. Win! Aqui eu fiquei em primeiro, eu não acredito. Ah, foi porque eu marquei mais gol, gente. Eu fui a única que fiquei em primeiro lugar. Tô muito feliz. Então agora bota a hashtag feliz. E, gente, o vídeo tá muito longo. Então, tchau, até o próximo vídeo.